Cara, como vocês puderam ver aí, o Floyd Mayweather entrou numa baita de uma confusão generalizada na luta de exibição que ele fez contra John Gotti III, neto de um dos maiores mafiosos aí dos Estados Unidos, John Gotti. E óbvio que com um adversário desse não podia esperar outra coisa. A confusão começou por conta das provocações de ambos os lutadores. O juiz alertou para pararem com as provocações no sexto round, com perdão do trocadilho, falando aqui o nome do melhor canal de MMA do Brasil. Os lutadores não pararam, foi aí que o árbitro decidiu encerrar a luta. E aí, John Gotti III não gostou nada disso, partiu para cima do Floyd na briga mesmo, não era mais luta, era briga. E aí aconteceu o que vocês viram no início do vídeo, o couro comeu. Graças a Deus, ninguém saiu ferido, não aconteceu problemas maiores, mas foi perigoso, hein? Uma confusão generalizada dessa com um personagem desse podia ter dado merda.